eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste domingão, 13 de fevereiro de 2022. E vou estar mostrando um método que surgiu aí há mais de uma semana, que estava off, né? A galera lá da gringa resolveu, então, publicar. Não é o glitch original, mas é um semelhante pra gente tá fazendo RP infinito, galera. Exatamente. É muito RP, obviamente que tem os seus bônus e ônus. Deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês estarem nos ajudando. Galera, eu já vou avisando, faça quem quiser, não abuse, tá? Porque provavelmente, não sei se terá reset de contas, tá bom? Agora que a Rockstar vai retirar esse glitch o mais rápido possível, isso com certeza ela vai. Então, eu estou mostrando o método. Faça quem quiser, a responsabilidade é de quem fizer. Olha só, a gente vai precisar de ter a agência e ter feito as três primeiras missões do Franklin, aquelas básicas lá de dentro da agência, porque quando a gente for ligar para o Franklin, está desbloqueado no telefone. A gente vai precisar também do nosso centro de operações móvel. Eu prefiro, tá, galera? Porque com outros veículos talvez não seja tão eficiente quanto o centro de operações móvel, tá bom? Então, olha só, estou numa sessão de convite, eu vou ligar para o Franklin. Estou aqui próximo de um telefone já público, né? E a gente tem que ter isso aqui desbloqueado. Solicitar uma missão de disque mata. Por isso que tem que fazer as três primeiras lá de dentro, né? Da agência. Então eu venho aqui, coloco setinha da direita no telefone. Vai dar aí a cutscene, né? E aqui é um detalhe, tá, galera? Eu prefiro fazer com esta missão aqui, que é a do Popstar. Com outras missões, pode ser que dê certo? Pode, tá? Mas eu prefiro fazer com esta, que é muito mais simples. Tem que aparecer isso aqui, ó, o astro do Pop. Se não der de primeira, vá até o criador e volte e repita. Olha só, solicitei o meu centro de operações móvel e coloquei aqui, ó, apertei o menu de interação para que o reloginho de tempo não comece a contar imediatamente, para a gente ganhar mais tempo, ok? Olha só, o meu centro de operações móvel está aqui. Eu vou desacoplar a carreta do cavalinho para ficar mais fácil, não precisa ir com a carreta, tá bom? Somente mesmo com o cavalinho, olha só. Tá? E agora a gente vai atrás do astro do Pop. Está pedindo para a gente liquidar a fatura, ou seja, cancelar o CPF. Temos 15 minutos, tá, galera? Então ele está aqui e a gente vai até o local aonde se encontra o astro do Pop, o possível astro do Pop, né? Ele está pleiteando uma carreira Pop. Olha só que aqui na ponte eu já vejo o veículo dele, então eu vou aqui, ó, interceptá-lo dessa forma, tá, galera? Olha só.
Quanto mais rápido a gente fizer, né, menos tempo a gente vai perder. Então, o que que eu faço aqui, ó? Eu vou tirá-lo de dentro do veículo, ok? E volto correndo para dentro do caminhão, porque ele vai atirar na gente. Olha só, volto para dentro do caminhão, ele continua atirando, né? Nesta hora aqui, ó, eu poderia ter dado uma ré, mas tudo bem, tá? Vamos lá, olha lá. Ele vai voltar pro carro tentando escapar. É só bloquear o veículo mesmo, tá? Olha aqui, ó. Bloqueei o veículo. Vou descer novamente do caminhão. Vou retirá-lo de dentro do caminho, de dentro do veículo. Tô mostrando aqui para mostrar para vocês mesmo como é que tem que ser feito isso aqui, ó. Retiro ele do carro, volto pro caminhão. E aqui, galera, com cuidado, a gente vai dar um totozinho nele de leve para ele cair. Olha só. Ó, não precisei porque o carro de NPC já fez isso. E pronto, galera, bloqueia ele embaixo do caminhão. E olha aí o RP subindo sem parar. Galera, é para ficar aqui, fica mexendo no controle, tá? Amarre uma borrachinha aí. Temos 12 minutos e meio. Tá? Pra gente concluir. Isso aqui será bastante efetivo para quem tem level baixo, que vai subir muito rápido, tá, galera? É ficar aqui mexendo, tá? Com o controle. Eu estou dando uma acelerada no vídeo, olha lá que está subindo o RP como nunca, tá? Olha lá. É insano, galera. Insano. Por isso que eu digo que não abusem. E também, eu não tenho certeza se a Rockstar pode resetar contas com isso aqui, tá? Tem um outro método que não foi divulgado ainda. Esse aqui é um outro que apareceu, né? O outro método lá que foi divulgado há mais de uma semana, não, né? Foi dito há mais de uma semana, né? Ele não foi liberado, né? Mas enfim. Este método aqui também é muito tranquilo de se fazer. Repito, faça quem quiser, a responsabilidade é de quem quiser fazer, tá bom? Eu só estou mostrando porque já colocaram lá na gringa, já todo mundo já está postando o vídeo aí, então eu resolvi trazer para vocês. Eu estou fazendo numa conta, na minha conta principal, eu não vou abusar para que eu não corra o risco. Veja ali o reloginho, tá, galera? Está acabando o tempo, faltando 10 segundos. E eu já subi, eu estava no level 388, se não me engano, tá? Porque também, né, tem bastante level. Quanto mais level você tem na conta, mais difícil vai ficando de subir o level. Mas vocês podem ver que mesmo a missão encerrada ainda continua, né, a subir o level. Então, galera, faça quem quiser, não estou obrigando ninguém a fazer. Tem um risco de reset de conta? Tem. Por isso que eu digo que a responsabilidade é de vocês, ok? Mas trouxe para mostrar que tem mais este método aí. Like no vídeo. É a única coisa que o pai sempre vai pedir para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.